Era Inocente, O Inocente, criado e dirigido por Oriol Paulo, que é um suspense baseado no livro de Arlan Coben. Na trama, acompanhamos o jovem Matheus Vidal, que, após se envolver em uma briga e causar a morte de um rapaz por acidente, é condenado a 4 anos de prisão por homicídio culposo, quando não há intenção de matar. Ao sair, ele tem vontade de reconstruir a vida, mas não será uma tarefa muito fácil. Porém, a trama não se trata de vingança por parte do ex-detento, e sim de algo que está muito além de suas próprias decisões, conflitos externos e de pessoas que estão próximas a ele, que vão mudar para sempre a sua vida. Aqui, primeiro, os personagens parecem desconexos, a trama é estranha, parece que foi picotada, mas aos poucos as coisas vão se encaixando e vão fazendo muito sentido conforme se aproxima do final. Mostra questões sobre vingança, culpabilidade, escolhas e decisões. Uma mistura ali de trama policial com algumas cenas cabulosas, tem bastante efeitos práticos, principalmente em cadáveres. Teve uma cena de autópsia que eu fiquei assim impressionado, um realismo ali, mas é interessante também. Tem uns momentos pesados que funcionam e dão esse tom mesmo de algo investigativo. Diálogos precisos, que tudo tá ali nas entrelinhas, referências, se você acabar piscando, vai perder. Tudo referente a dúvidas e as intenções de cada personagem, o que eles estão fazendo ali. E eu já adianto, nenhum deles é 100% confiável. E é interessante que conforme a trama avança, vemos que o próprio Mateu vai ficando meio que de escanteio. Outros personagens entram e ganham espaço na história. É como se fosse uma trama dentro de outra. E personagens com histórias bem fortes e memoráveis, são sensacionais. A fotografia é bem pálida, o que causa esse meio que algo de investigação, policial, dá um tom assim diferente. Mas o colorido mesmo vem em cenas na boate, em festas. Alguns momentos ali as cores são sobressaltadas, outros elas ficam meio que apagadas, dando destaque aos personagens em cena. E também a violência também ganha contornos mais gráficos. O sangue mesmo é o que está em evidência em cada detalhe, em cada cena. E aborda questões de prostituição, muito parecido com o Sky Rojo que eu já comentei aqui no canal, só que de maneira mais visceral, mais sinistra, sem aquele humor ácido, brincando com tudo e os absurdos que tem na série. E aqui a coisa é bem mais séria, porque o cafetão é mais violento, tem negócios de prostituição de adolescentes, é uma coisa bem carregada, pode incomodar, mas é o que acontece, é a realidade aí de muitos e muitos lugares. E essa questão mesmo da prostituição, a pessoa precisa de uma vida melhor, está em outro país, a única opção é essa. Algumas reviravoltas são boas, outras previsíveis. A investigação também é muito boa, há momentos sim de tensão, de paranoia. Alguns personagens mudam da hora para outra de personalidade. Eu destaco os dois episódios finais que são muito bons, é uma revelação atrás da outra. Mas o que a série quer abordar é o verdadeiro caráter de cada personagem. Quão ele é culpado e quão ele é inocente. Podemos confiar em todos ao nosso redor? Todos estão com o mesmo objetivo, que é trazer à tona a verdade? Tem um desfecho que traz clareza sobre a perda, mágoa, caráter e o ódio que nos consomem. Não conseguimos mais ser nós mesmos após uma perda e ver o outro muito bem. Então isso acaba nos consumindo de todas as formas. Na família, na vida profissional, enfim. É o que basicamente entrega aí essa parte da série. O Mário Casas mesmo, como eu falei, em alguns momentos esquecido, entrega um homem ali querendo reconstruir a vida, mas ao mesmo tempo os problemas chegando, uma desconfiança, uma pessoa que está perseguindo, um bilhete, uma mensagem na porta, uma investigadora ao tempo todo desconfiada de você, tudo que você faz leva você por já ter ficha suja, ninguém confia. E aquela eterna culpa na cabeça por causa de um descuido e também querer ser ouvido, ter direito de falar e pedir perdão. A Aura Garrido é uma mulher que tem um passado muito forte, uma origem bem sinistra e sofrendo nas mãos de um cafetão. Tem cenas que são bem pesadas, eu gostei bastante. E ela entrega uma mulher dúbia, com intenções difíceis de entender e que é bem desenvolvida ao longo da trama. É isso que a gente gosta de ver. Eu destaco também a personagem da Lorena Ortiz. Tem um passado intenso também, forte, e que ajuda a humanizá-la, tirar aquele estereótipo de uma investigadora. Ela quer descobrir a verdade, passa por alguns clichês que o investigador passa nessas coisas, de filmes e séries de investigação,
Mas, olha, eu acho que renderia uma história só dela, seria sensacional. O Inocente pode até ser um pouco lento em alguns momentos, mas entrega-se um desfecho interessante, vale a pena você conferir. Fique ligado nos diálogos, em cada pista, em cada cena. É um jogo de quebra-cabeça que você vai montando aos poucos e envolve assassinato, exploração sexual, estupro, violência e desconfiança. Um roteiro bem interessante, com bons personagens, boas viradas, o estilo de policial que a gente gosta de ver em vários filmes. É isso aí. Comenta o que você achou então de O Inocente, grande sucesso da Netflix. Demorei a trazer, mas tá aí. Espero que vocês já tenham visto. Comenta aí o que vocês acham. Se inscreva no canal. Se você é culpado ou inocente, se inscreva aí. E a gente se vê no próximo vídeo. Vou deixar mais dois aqui, mais duas séries também espanholas. Espero que você goste. Minhas redes sociais aqui. E a gente se vê no próximo vídeo. Um abraço e fui! Tchau, tchau!